Estação Jurubatuba, desembarque do lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Informa, é proibido o uso de aparelhos sonoros sem fone de ouvido.
Estação. Socorro. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. A CPTM informa: evite acidentes, não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Thank you.